va pas aller. Moi, les sœurs, tombez debout. Déjà, pour les questions, posez un poste avant. Ça va, je réponds. Question? Moi, les sœurs, expliquez du bien l'enseignement. Non. Les sœurs, vous avez une question? Ok. Let me speak in English for you to translate. Just in the same point that Kevin talked about it. Kaka na point oyo Kevin aochikoloba. From his answer, he said, when that case continues in the family. Na réponse au frère Paul aochikope sa soki ka wana zo continue na kati ya family. But if among the family one of them has that conscience. Ma soki na kati ya family moko na bango azi conscience. And then maybe follows prayers until the case cut. So kia bande ko sambelati kawana kata. Which means that that certain person is saved from the case. Eh, lakisi ke mutuana aza deja sauvé na kati ya kawana. But the case continues with the others. Me kawana ko continue na bati mususu. Okay, now my question is. Sikoyo, question na ngaza mwe. From me that I've already cut the case. Bona ngayo ndena nakati siko ko liye wana. My children, they want, will they also have it or not? Eske bana na parents. Yes, was me, I'm having that blood even if I cut. Ngana za makila wana so ngati zina kati. And my children also are having the blood. Siko bana na ngabe bazana makila wana. But now how is it going to be for my kids? Siko ndenge nini ekolanda? Eske ekolanda bana na ngai pe? I understand your question. Only na comprendre la question now. Is the good question. Eza question moi bien. God bless you. Zamba pamba. Question posée hoyo. Essa questão que colocaste. Tango yo vandi na kids ao. Quando você das Osola do soyo ka. Está da seguir está. Olha aqui na afirmação. Passaste pela família. O Kati Balien. Cortaste. Olha aqui na deliverance. Passaste pelo levar. O suico nessa sala para. Tomás com essa sala. Nós temos todos essa sala para. E aquele que recebe. Essa moto hoyo. A recebeu a Jesus Cristo. Recebeu Jesus Cristo. Nós temos todos na Jesus Kati na. E olha que aquele que já está dentro de si, não tem. Ela está condenação. Não tem. Ela está sangue. Não tem. Não eu vou deixar comigo. Mas você só tem já está. Estamos nessa aqui muito. Você pode se quando Eu quando te pedi a agora dependo da corrente de Jesus. O sangue de Jesus está acorrentado. Da forma que o sangue de Jesus, o sangue de Jesus veio cortou a corrente. Entrou no teu domínio e dominou os filhos que você vai sair agora com a tua própria semelhança. Da conduta da Yehovah. Vamos andar segundo a tua conduta. Então, quando se for, só que eu comparei aqui com você. Se você comparar assim, mesmo você. Pela graça de Deus. Pela graça de Deus. Você pode manter a família. Pode também tomar pequena parte da tua família. Vai recortar esta hora. Vai recortar esta hora. E outros também se abriram. As pessoas que não trabalhavam começam a trabalhar. O que não tinha filho começa a ter filho. Através de Deus. Pela graça de Deus. São coisas que são destinadas. São coisas que já eram predestinadas na tua família. São coisas que você nasceu como Moisés dentro da família. Embora em circunstâncias, Deus vai trabalhar através de você. Para ti, o teu filho não vai ter feito. O teu filho não vai ter feito. Se o teu filho só tem feito aqui para mim, você cortou as correntes. Agora se desviaste. Não tem o desvio. Vai seguir agora. A ti que vai deixar. Agora vai entrar nas tuas correntes. Réponse na provisão do susto. Vai dar a resposta e uma outra provisão. Da forma que eu estou. Da pessoa resposta hoje, fazer dar a resposta, resposta se está dar um outro bom. Não é de nenhum provisão. É isso que é a provisão. Amém, amém. Question. Pergunta. A minha questão é a seguinte. A minha questão é a seguinte. Fazemos isso. Isso.